Déploie mes vêtements. Aí vai passar a régua depois ou a lixa? Não, passar a régua e fazer o vinco aqui, ó. Ó, vou fazer o vinco já. Ah, vai então. Ó, ó. Funileiro bom da porra, hein, vai. Vai, tá melhor do que tava, ó. Vai, mete massa, porra. Vai. Acaba de alinhar aqui, ó. Vou dar lixadinha, viu? Vai, pode, ó. Puta merda, rapaz. Ih, rapaz, fica novo, hein, hein? Vamos fazer o vinco aqui, já pra...